Eu posso perguntar, em vez de por que eu, por que que essa pessoa faz o que ela faz? Meu filho é o primário, nunca foi preso. Chegou do serviço e a polícia chegou, os colegas correu e ele ficou, tinha droga, pegaram ele e prenderam ele. O que será que aconteceu com ela que ela tem que ser violenta comigo? Eu vim visitar meu neto, que ele tem 27 anos, fez agora em maio, e ele não tem nem pai nem mãe. Por isso eu tenho 85 anos e vim visitar ele. Então qual é a resposta justa a essa situação? Dentro da cadeia se encontra todo tipo de injustiça. Eles são maltratados, eles passam frio, eles são... A cela que é para 12, eu já cheguei a encontrar 49 numa cela só. Um absurdo. Pega uma pessoa que foi presa pela primeira vez para colocar junto com pessoas perigosas. Quer dizer, ele vai sair daí mais criminoso. Quer dizer que não vai recuperar o preso. Em geral, aqui nós trabalhamos com cursos de fundamentos de justiça restaurativa e nos presídios continuamos trabalhando o processo integral das escolas de perdão e reconciliação. E tem uma frente de trabalho que trabalha com o sistema mesmo, com funcionários do sistema em vários lugares do Brasil. Mas a ideia é despertar nas pessoas a certeza que as respostas que hoje estamos dando a crimes e conflitos sociais não podem ser exclusivamente o presídio. Ele apenas exclui e com isso impõe uma pena e a pessoa não tem possibilidade de se confrontar com o dano e com o efeito que a sua ação teve na outra pessoa. Qual é o pulo do gato para sairmos fora dessa reprodução da violência? Que começou com o ato de violência. O ponto de saída é a expressão da dor. Eu sempre conto o caso de um senhor que se chamava Francisco, que ele entrava com essa parte do rosto assim, muito fechadinha, os olhos quase fechados, sempre baixos. E ele falava, eu não vou querer continuar aqui, porque vocês estão falando de perdão e eu não perdoo. E fomos escutando ele, dialogando com o grupo, e aí de repente ele falou, pois é, eu estou ficando doente aqui, mas agora estou sentindo um calor aqui no meu coração. E abri os olhos e sorriu. Isso para mim foi uma coisa assim muito preciosa.